Oração para não mexer mais no celular do marido. Não mexa mais no celular, não mexa mais no celular, não mexa mais no celular, não mexa mais no celular do seu marido. Não mexa mais no celular do seu marido. Repreende todo esse mal para não mexer mais no celular do seu marido.